Dia de domingo é dia do maridão cozinhar, olha. É, aqui o trabalho é igual, ó. Já tô vendo. Olha, os trabalhos por aqui é tão que tão, hein? Ó. Cheirinho. Tá tudo bem por aí, Enzo? Ó, tô tranquilo lá. Melhor é na churrasqueira, viu? Eu vou cortar assim. Tá escutando? Pode tentar, não falei isso não. Não, tem carne ali pra poder. Começamos o trabalho com a linguiça, mas tem carne. Linguiça é carne, amor.